É, rapaziada, a treta tá pesada lá no Corinthians, viu? O Neto tá revoltado com as acusações feitas contra o Timão e exigiu explicações do Augusto Melo. O Corinthians anuncia ter feito o maior contrato de publicidade da história dos clubes de futebol do Brasil. Em relação a Vai de Bet aí, que o Augusto chegou hoje de manhã, você tem que se explicar, Augusto. Claro. Você vai ver no vídeo de hoje qual é essa acusação do Juca Kfouri, o Neto detonando a diretoria do Corinthians e muito mais. Mas antes, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve agora para apoiar nosso trabalho e receber mais vídeos como esse. Quero te lembrar também que esse vídeo é patrocinado pela loja Rei do Manto, o melhor lugar para você comprar a camisa do seu time de coração. Lá na loja Rei do Manto você vai encontrar camisetas de times brasileiros, times europeus, de seleções, tudo com o melhor preço, frete grátis para todo o Brasil. E ao utilizar o nosso cupom FUTFLIX, você ganha 10% de desconto na sua compra, beleza? Ah, é claro, o link está na descrição e no primeiro comentário fixado. Clica aqui e vai lá conhecer a loja do Rei do Manto. O Neto hoje nos Donos da Bola cobrou do Augusto Melo explicações sobre as acusações que foram feitas contra o Corinthians e o contrato com a Vai de Bet. É cada vez mais o buraco vai aumentando. Ó, que por sinal, se perder a Vai de Bet vai ser duro, hein? Que por sinal, em relação a Vai de Bet aí, que o Augusto chegou hoje de manhã, você tem que se explicar, Augusto. Claro. Você tem que ser, se é fake news, se não é, o que o Juca Kfouri escreveu, que é um jornalista conceituadíssimo, é um dos maiores jornalistas que tem esse país. E é mesmo. Ele não me suporta, ele não gosta de mim, eu gosto dele, que eu acho que ele é uma baita de um... Gosto do filho dele também na ESPN, acho que eles são maravilhosos. Né? Ele não gosta muito de mim, não, porque tá tudo certo também, não tem problema nenhum. Tá tudo bem. Agora, Augusto, você tem que chegar e falar. Ó, isso. Você gastou 130 milhões. Você contratou 5 milhões de euros. Pô, parece que é a mesma coisa. Pô, você contratou agora do Amador. Sabe quantos jogadores eles contrataram do Amador? 34 jogadores. Que isso, cara? Que era o que a gestão anterior fez também. Nem o Manchester City contrata 34 jogadores pro principal. Pô, vocês aumentaram de 6 captadores pra 20. Mas se você, Augusto Melo, disse que ia acabar com tudo isso, você tá fazendo pior. Pô, como é que pode isso? 34 jogadores foram contratados nas divisões de base. 34, que isso, cara? Quem ganha na divisão de base, Souza? Só tem um time. Palmeiras. Quem que vende na divisão de base? Palmeiras e São Paulo. São Paulo também. São Paulo vendeu o Gabriel, vendeu bastante gente. Tem alguns, tem o Flamengo que vende, o Atlético Paranaense. Mas igual o Palmeiras, ninguém. Palmeiras. São Paulo segurou muitos, né? É, mas agora tem que vender. Tem que vender. Ô, meu irmão... Ah, peraí, 34 jogadores? Mas quem é que contratou os 34 jogadores? Por que que o Marcelinho manda aí no Corinthians? Que ele não é diretor financeiro, ele vai lá e dá ordem pra fazer o pagamento? Mas que moral que ele tem se o Rosalá não deu, é o financeiro? Não é isso? É isso. É mentira o que eu tô falando? Não, é verdade. Se eu fosse o Rosalá, já teria saído. E se eu fosse você, Rosalá, que você é uma pessoa honesta? Pô, que isso, cara? Mas que conversa mole é essa? Pô, aí você pega todas essas informações, que é fato tudo isso que eu tô falando, que eu não tô inventando. Aí você pega vocês que são veio aqui pra tirar a renovação e transparência democraticamente. Vocês estão fazendo pior ou igual? Igual como? Contratar um monte de jogador, Andrezinho, Pedro Raul, que 5 anos de contrato? Como é que você pode fazer 5 anos de contrato com o Pedro Raul? É, mas alguém... Como é que você pode contratar o Fausto Vera? Não tô dizendo. Como é que você pode ir no contrato com o Matias Rojas? Você vem pra ele... Meu irmão, tô devendo 6 milhões pra você, né, ô Veloso? Eu vou te pagar em 6 vezes de 1 milhão. Você aceita? Eu aceito. Agora, beleza. Vou passar meu pico. Só que você fala assim... Não, eu tô falando sério, é verdade. Sério. Aí o Matias Rojas, tô falando, dos 6 milhões. Aí o Matias Rojas, o empresário dele, chega pra mim e fala... Tudo bem, o Rubão, que não é mais... Ó, só que é o seguinte, se você atrasar um dia, eu posso ir embora. Agora, vamos lá. E já foi. E ninguém se responsabiliza por isso? Mas que conversa mole é essa? Agora, você imagina os jogadores que estavam no passado com 11 meses de salário atrasado, vendo o Corinthians, o Duílio, contratar um monte de jogador. Não, o Augusto contratou, gastou 130 milhões. Não, eu tô falando ano passado ainda. Trouxe Rojas, trouxe Hugo. Fausto Vera, Hugo, renovou... Duílio. O Duílio. Trouxe o Hugo, Fausto Vera, Matias Rojas. Trouxe o Garro, né? Garro. Veríssimo, né?
Lucas Veríssimo. Você imagina. E vendeu, meses. E vendeu todo mundo. Vendeu todo mundo. Aparecia. Não tem mais ninguém para vender. Sabe quem que o Corinthians tem para vender? O Wesley. Bidon. Para pagar as multas. E o Bidon. E o Bidon para pagar as multas dos empresários. Já vendeu, olha que vergonha. Olha que coisa louca. Por isso que você vai ver. Jogador, quando o Corinthians vai ver a divisão do Corinthians, ah, o Corinthians tem 70%. Você vai entregando os direitos. Você vai entregando os direitos. Para quem? Para empresários. Os empresários que emprestam dinheiro. O que você pensa disso, Marcelo Duó? O seu Gerson que está lá em casa, feliz da vida com você. E bota os gols do Marcelo Duó aí, Cascão. É, olha, ô Neto, eu acho que o rebaixamento do Corinthians é uma questão de tempo. Se não for esse ano... Infelizmente, cara. Não vai demorar. Porque não vai demorar. Tudo isso que você falou, todo esse cenário que a gente está falando aqui, é o contrato de um rebaixamento. O Cruzeiro fez isso, o Grêmio fez isso. Todo mundo fez isso. E vai chegar uma hora que não vai ter jogador. E sem jogador, sem técnico, sem time, você não permanece na Série A. E se cair, aí você vai ver o tamanho do buraco. Aí vão no Ministério Público, aí vão tentar ver quem fez, quem não fez. E aí Inês é morta, entendeu? O que você pensa, Veloso? Eu acho que o Corinthians tá com uma dívida muito alta e tá tentando manter uma folha de pagamento que está completamente fora daquilo que arrecada, né? Da saúde financeira do clube. O Corinthians não pode ter uma folha de pagamento acima de 20 milhões, que você não tem condição de honrar os compromissos. E contrata Coronado por 2 milhões, não tenho nada contra ele. Nem eu, mas você não pode contratar o Coronado por 2 milhões, cara. Não pode. Você não pode contratar o Mateuzinho por 5 milhões de euros, por 70 milhões. Sabe quem que contratou o Mateuzinho? Juliano Bertolucci. Olha só, pode gastar que um coisa dinheiro. Mais legal, né, Juliano Bertolucci? O Corinthians tem que entender a realidade financeira que está passando nesse momento. Parece que não entende. É só mais dívidas, só mais contratações. Agora o Augusto está viajando, diz que vai trazer mais 4 jogadores. E como é que faz para contratar esses 4 jogadores? Vai vender o Bidon, vai vender o Wesley, vai gastar os 4, já tem salário atrasado. E não paga nada. Já tem salário atrasado. Não é? Então quer dizer, o que nós vimos da outra gestão está se repetindo nessa. Porque você está endividando mais o clube, fazendo contratações para um clube que não tem saúde financeira para gastar o que está sendo. Tem aí a dívida toda aí daquela que vocês têm a arte ali. Porque o que o Marcelo Duó falou é o que realmente vai acontecer, infelizmente. Mas sabe o que, infelizmente... Se você ainda não conhece bem esse caso e a acusação, se liga no que é que o Juca Kifuri trouxe numa matéria muito importante que já virou caso de polícia, irmão. Com essa casa de apostas, vai de bet que ninguém sabia bem o que era. Muito bem. Anuncia um contrato de 360 milhões, 120 milhões por ano, 10 milhões por mês. Muito bem. Sem intermediários. Direto entre o presidente e o dono da empresa. Vai de bet. Em seguida, descobre-se que não era bem assim. Que não era bem 360 milhões, porque tinha uma luva que depois tinha que ser devolvida e que havia uma multa para pagar em relação ao patrocinador anterior e que esta multa, que foi anunciada como se a Vaidebet pagasse, não, Corinthians é que pagaria. Aí já foram 40 milhões. Tá bem, mas continua sendo muito dinheiro. Aí aparece um intermediário e uma comissão de 7%. 25 milhões. Pagar 700 mil por mês. Para um intermediário. Bom, intermediários são comuns nesse tipo de negócio. Ruim foi não ter dito que teria um intermediário. Omitido da torcida que teria, mas dito que era uma negociação direta, e não era. Aí você vai saber quem é o intermediário. O intermediário é um cidadão cujo apelido é Cassulé, Alex Cassulé, que trabalhou na campanha eleitoral do presidente do Corinthians eleito, o Augusto Melo, que contratou e teve na campanha como seu homem de marketing Sérgio Moura. Não confundir Sérgio Moura com Sérgio Moro. Sérgio Moura, um São Paulino de 4 costados, que chamado a escalar o Corinthians de todos os tempos,
escalou o Garro e esqueceu do Rivelino. Para você ver quão corintiano ele é. Mas não tem a menor importância o clube do diretor de marketing. A menor, desde que ele seja competente. Bem, aí descobre-se que o intermediário entre Corinthians e Vaidebet foi o tal do Alex Cassulé, indicado pelo diretor de marketing Sérgio Moro. Bem, ele recebe em 2 dias 2 depósitos do Corinthians de R$700 mil. As 2 primeiras parcelas da comissão. Ninguém no Corinthians está recebendo com essa rapidez. Nem os jogadores. Aí vai se saber como. Mas por que pagou tão apressadamente a comissão para esse senhor? Ah, porque o diretor administrativo, aproveitando a ausência do diretor financeiro que estava viajando, mandou pagar. Foi lá no financeiro, desceu um andar, do 5º para o 4º andar no Parque São Jorge, e mandou um dos funcionários do departamento financeiro, sem a presença do chefe, fazer o pagamento das parcelas de R$700 mil para o amigo do diretor de marketing. Muito bem. Estranhou-se a pressa, mas vida que segue. Aí descobre-se o quê, Zé? Que esta empresa do Cassulé fez outros 2 depósitos por PIX, em quantias semelhantes, 500 mil numa, 490 noutra, para uma empresa chamada Nelway. Aí você vai ver quem é o dono da Nelway. E aparece lá o nome de uma mulher, Edna Oliveira dos Santos. Cacilda, vamos ver quem é essa mulher. Endereço dela. Dá-se o endereço de uma rua aqui na Vila Olímpia. Vai-se lá. Era uma rua, rua fulana de tal, número tal, apartamento tal. O prédio existe, a rua existe, o apartamento não. E nunca houve uma moradora no prédio com aquele nome. Vai-se no endereço da Nelway, é num prédio na Avenida Paulista, esses prédios que têm escritórios de... Como é que chama isso, Rodrigo? Vários escritórios, pequenininhos, é isso? Work, não sei o quê, esqueci agora o nome. Tipo aquela empresa WeWork, era dividido, né? Isso. E a recepcionista disse que nunca apareceu ninguém da New Way no prédio. Avenida Paulista, sabe que número, Rodrigo? 171. Parece piada pronta, né? Avenida Paulista, 171. Muito bem. Vai-se atrás da dona Edna. E descobre-se que a dona Edna mora em Peruíbe, nesta casa que você está vendo aí na tela, uma mulher muito pobre, que não faz a menor ideia que o nome dela, que o RG dela estejam sendo usados nesta Nelway. Nelway que recebeu, repito, 2 pagamentos na casa dos 500 milhões, dos 500 mil reais. E aí o Corinthians diz que não tem nada a ver com o que o intermediário fez depois que recebeu com o dinheiro dele. E não estranha nem o assodamento para pagar o intermediário e nem as indicações. Quem indicou, quais são os amigos, nada. E o presidente começa, e sempre tem quem compre, a construir cortinas de fumaça. Patrocínio da Emirates, vai mudar o nome do estádio do Corinthians, porque a Emirates vem aí, e agora o Gabigol também vem, porque brigou com o Flamengo, quem sabe o Romarinho, que terminou o contrato dele lá no mundo árabe. E o Corinthians está
em meio a esse escândalo, esperando que, se o Conselho Deliberativo não agir, que o Ministério Público haja, né? Mas e aí, torcedor? Você acha que o Juca Kifuri tem razão? Tem caroço nesse angu? Onde tem fumaça, tem fogo, hein? Comenta aqui, eu quero saber a sua opinião. Eu fico por aqui, te vejo no próximo vídeo, valeu e... Augusto, se manifesta!